E aí, meus amigos orquidófilos, beleza? Eu estou aqui na segunda exposição de orquídeas de Venda Nova do Imigrante, Espírito Santo. Ao meu lado está o Gabriel. Ele trabalha no laboratório Viridensis, que pertence ao meu amigo Aloysio Falquita, a esposa dele, Dona Inês. Ele é veterinário, mas ele trabalha na parte de clonagem das plantas lá no laboratório, fazendo um trabalho muito importante com relação à reprodução de orquídeas, especialmente para o meio comercial. Então, Gabriel, você faz esse trabalho de clonagem para reprodução de orquídeas, para fins comerciais, mas com relação à natureza, ao meio ambiente, esse trabalho pode ajudar na preservação de espécies que podem estar entrando em extinção? Com certeza. Qualquer pessoa que reproduz orquídeas, seja por clonagem, seja por reprodução por semente, ela está colaborando com a natureza, certo, né? Disponibilizar orquídea para o mercado através de laboratórios torna possível que as pessoas tenham acesso a quantidades e variedades de plantas, né? E isso tira delas a necessidade de buscar no meio natural aquela orquídea. Está aqui, está perto, está, né? Tá ficando cada vez mais barato. É mais acessível ter uma boa planta, né? Claro, tem plantas caras de colecionadores, mas você consegue muitas plantas boas por preços, preços módicos, né? Então, dessa forma você acaba preservando. Quer dizer, você leva até o seu cliente a planta e ele não precisa se engrenhar no mato, subir em árvore para ficar tirando o que restou das nossas reservas. Isso porque é ilegal. Ilegal, sempre foi. Continua sendo, né? Então não façam, até porque não há mais necessidade disso. Certo, Gabriel. Uma última pergunta. Plantas ameaçadas de extinção. Existe algum projeto, algum trabalho, ou já houve alguma proposta de uma determinada espécie que está em vias de extinção ser reproduzida por clonagem para que se tenha uma esperança dessa planta voltar até mesmo ser reintroduzida na natureza? Olha, há clientes que fazem esse tipo de trabalho. Não especificamente com uma espécie, mas eles fazem naturalmente esse trabalho. Parte do plantel deles, se eles têm uma reserva ou se eles têm uma parceria com uma empresa, uma reserva própria ou uma parceria com uma empresa, eles acabam colocando essas plantas na natureza, uhum, né, e reintroduzindo plantas que são naturais daquela região. Você acaba introduzindo 5 ou 10 plantas, uhum, em uma quantidade pequena, mas depois essa população se torna independente e acaba repovoando a região. Isso ocorre naturalmente. Uhum. Não existe nenhum projeto específico para isso ainda. Já houve algumas propostas, né, de um estudo maior, né, mas isso as pessoas acabam fazendo naturalmente, né, por instinto. Gabriel, muito obrigado. Isso. Olha, eu queria pedir autorização sua para colocar o seu e-mail ou alguma coisa de rede social abaixo do link do Facebook, para que essas pessoas queiram entrar em contato com você para tirar mais dúvidas. Mesmo porque eu vou divulgar o trabalho do Aloysio da reprodução, quem quiser reproduzir através de sementes ou clonagem, tem um acesso, sim, ao laboratório. A gente já recebe, uhum, sementes e plantas do país inteiro, certo, por Sedex, né? E a gente devolve um produto acabado por Sedex também, então a gente pode atender gente do país inteiro de uma forma natural. Muito obrigado, Gabriel. Isso, abração, parabéns. Valeu.